Senhoras e senhores, além do filho Túlio Fontenelle. E a dança da Marizia, pra mostrar que eu nasci com o dom da poesia. Hoje começou o dia e eu vim com meu companheiro pra cantar a lua linda, o apoio do vaqueiro. E a sanfona chega chorando sanfoneiro. Eu vim cantar o vaqueiro, a perneira e o gibão, o amor que é guardado no cofre do coração, que quem rói é a vítima de amor, saudade e paixão. Causa dela. Eu vivo por causa dela, tocando no instrumento. Em cada canto que passo, tenho reconhecimento. Em cada lugar que vou, é mostrando meu talento. Eu numei com meu conhecimento, vim aqui devagarinho para cantar a toada do bico do passarinho, que sai, mas volta de novo e alimenta o filhotinho. Segredo do amor, um boêmio embriagado ouvindo músicas de amor, pra mostrar que eu nasci repentista e cantador. Eita maravilha! Vamos aplaudir, gente! Túlio Fontenelle, Arlindo Filho, essas séries aqui lá de Sumé. Então quero ver agora, eu vou dar um mote aqui, quero ver vocês improvisarem, já que a gente tá falando dessa revelação que é o Túlio. Vou dar um mote aqui. Eu sou a revelação da história do repente. Pode ser em cima desse mote? Na hora. Eu sou... Decora aí. Eu sou a revelação da história do repente. Túlio Fontenelle, Arlindo Filho. Quero ver. E a minha felicidade só tem Deus pra calcular. Eu não pretendo parar, pretendo é seguir em frente, explorando a minha mente, ouvindo meu coração, que eu sou a revelação da história do repente. Podendo eu boto no céu para guiar meu destino, assistindo esse menino cantando na minha frente, já é o suficiente para nossa profissão. Eu sou a revelação da história do repente. Depois que eu comecei, muitas portas se abriram,
Muitos amigos surgiram, eu logo identifiquei. Foi aí que eu encarei esse dom como um presente e resolvi seguir em frente com a minha vocação, que eu sou a revelação da história do repente. Dimas, João Paraibano, um louro do Pajéu. Feitosa, Zezé, Lulu, Vila, Manoel, Pedro Clemente, Geraldes, José, Vicente, Moacir e Sebastião. Eu sou a revelação da história do evento. Amigos que me ajudaram, mas teve os que me ofuscaram, fugindo do objetivo. Mas meu sonho ainda está vivo, sonhado diariamente, como quem rega a semente pra ver a renovação, que eu sou a revelação da história do repente. Já é um bom violeiro, igual Pinto do Monteiro, um guerreiro eternamente. No futuro, mais pra frente, você vai ser campeão. E eu sou a revelação da história do repente. Rapaz, resolveram a parada, viram? Vamos aplaudir, mais aplausos, por favor. Túlio Fontinelli, Alino Filho. Maravilha, brigadão. Obrigado, Túlio. Um abração, meu irmão. Deus abençoe.